Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Bom dia, boa tarde ou boa noite! Eu não sei a hora que vocês estão vendo o vídeo. E nesse vídeo, meus amores, iremos continuar, né? Com a Caçada Sim, temporada 61, episódio 3, tá bom? Se vocês já gostam desse tipo de vídeo, já curte, já se inscreve no canal, já ativa o sininho na opção todos, porque assim que eu enviar um vídeo, você recebe a notificação e passa o tempinho aqui comigo, tá bom? Meus amores, se tiver algum barulho de fundo, já mil desculpas, tá? Muito vizinho e blá blá blá, né? Mas aí, irei colocar uma música de fundo pra tentar abafar, tá? Então vamos lá dar início ao nosso episódio 3 da Caçada Assim. E vamos ver aqui o que, que a gente tem para fazer agora, né? Regras detalhadas da Caçada Assim. Faça seu sim ler o livro de regras da Caçada Assim em uma estante. 2 horas. Arranque-as. Organize 10 sims para encontrar pistas escondidas em árvores. 10 pistas escondidas encontradas. 3 horas. Limpinho. Será que o seu sim consegue se tornar o sim mais limpo da cidade? Sim. Em uma banheira, faça o seu sim se esfregar. 1 hora. Maestria do desenho. Faça o seu sim ser o mestre do desenho com o Capitão Sabe Tudo no parque. Aprender níveis elevados em maestria é mais rápido. 2 horas de relógio. Recarregar com frescor. Quem consegue recarregar as energias mais rápido com uma bebida refrescante? Faça o seu sim beber água mineral em uma geladeira. 1 hora de relógio. Desafio de comida picante. Em uma geladeira, faça o seu sim comer wasabi. 1 hora de relógio. Vá à boate e fale com o Kahan, o apresentador da Caçada Sim. 5 segundos. Então vamos lá na casa do sim, né? Pra gente começar a primeira tarefinha do episódio 3, tá bom? Só esperar aqui carregar. Pronto. Clica na estante e clica na opção regras da caçada sim, tá? Vamos aqui adiantar pra facilitar a nossa vida. Arranque-a. Organize 10 sims para encontrar pistas escondidas em árvores. 10 pistas escondidas encontradas em árvores. Então deixa eu ver aqui se pode ser em qualquer árvore. Pronto, a gente tem um salgueiro. Clica no salgueiro e clica na opção encontrar pista escondida. Adianta. Ok, mas aí esse processo, meus amorinhos, vocês irão ter que achar 10, mas eu irei pular, tá bom? Então vamos nessa. Limpinho. Será que o seu sim consegue se tornar o sim mais limpo da cidade? Sim. Em uma banheira, faça o seu sim se esfregar. Clica na banheira, meu amor, aqui, ó, e clica na opção se esfregar, tá? Adianta. E vamos lá, continuar. Maestria do desenho. Faça o seu sim ser o mestre do desenho com o Capitão Sabe Tudo no parque. Aprender níveis elevados de maestria é mais rápido. Volta. Abre o rastreador de sim. Clica no Capitão Sabe Tudo que tá lá no parque. Esperar carregar. Ó, clica no Capitão Sabe Tudo. Eita, que ele saiu correndo. Vai aparecer 3 opções, mas vai do critério de vocês, qual que vocês preferem. Eu vou escolher essa aqui de 29 minutos e vou adiantar, ok? Vamos lá. Recarregar com frescor. Quem consegue recarregar as energias mais rápido com uma bebida refrescante? Faça o seu sim beber água mineral em uma geladeira. Abra o rastreador de sim. Volta na casa de algum sim. Espera carregar. Ó, as crianças brincando na rua. Ai, que barulho, gente. Não sei se vocês estão ouvindo.
clica na geladeira e clica na opção beber água mineral. Adianta. E vamos lá. Desafio de comida picante. Em uma geladeira, faça você assim comer o wasabi. Clica na geladeira novamente, comer o wasabi. Adianta. E vá à boate Fire com Kahan, o apresentador da caçada sim. Abra o gerador de sim, clica no Kahan. Espera carregar novamente. Clica no balão e apresentar-se para a caçada sim. Adianta. E episódio 3 concluído, mas o episódio 3 não tem nada de prêmio interessante. No caso, o prêmio é só uma ficha da caçada, tá? Mas como a minha rival chegou primeiro, eu não ganhei essa ficha. Eu ligo? Não, não ligo não. É assim mesmo, faz parte da vida. Pronto, meus amores. Episódio 3 foi concluído e eu vejo vocês no episódio 4, tá? Esse vídeo vai ficando por aqui. Curta, comente, se inscreva no canal e ativa o sininho, tá? Qualquer dúvida já sabe, deixa nos comentários, se eu souber responder, responderei. Se você souber tirar a dúvida do coleguinha, também responda, tá? Vamos sempre nos ajudar. Sejam gentis, tá ok? E eu vejo você no próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau!